Just to find myself. Been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me. And to handle my emotions. I was out waiting for something. And if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile. And now if I rewind, it's all been a waste of time. If you can't be by yourself, yeah. I got my problems. Lately I've been fading out, holding out. Waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something. And if I close my eyes, oh.
acordei bem cedo hoje, porque o Pê tá com um pouquinho de febre, mas bem pouco. Aí hoje a doutora falou que é o terceiro dia que tem que dar febre. Então, tipo, hoje ainda pode dar febre, mas depois não tem que dar mais. Aí se não der mais, eu vou levar ele pra... Se der de novo, tem que levar ele pro médico de novamente. E eu aproveitei, né, pra tirar aqui, ó, a madrugada, que é 5 da manhã, pra passar as roupas. Gente, deixei acumular muita roupa. Essas roupas aqui é que eu lavei ontem, tá secando ainda. E eu tenho tudo isso de roupa aqui pra passar e tem mais um pouco lá dentro do quarto pra guardar. Então eu já vou passar toda essa roupa agora cedo e eu vou ver se eu passo, guardo já depois do almoço, né? Então, ó, aqui tá tudo organizadinho, tudo limpinho, ó. Tudo arrumadinho, tô fazendo um cafezinho. E vou tomar um café e já vou passar a roupa. Aproveitei pra tirar essa manhãzinha, né? Pra poder fazer essas coisas. A noite toda choveu. A noite toda choveu por aqui. Tô assistindo um jornalzinho aqui da manhã, ó. E bora passar essa roupa que tá precisando, viu? Gente do céu, odeio muita roupeira pra, né, limpar, passar. E eu comprei esse higienizador aqui, ó, mais álcool. Então, ele pode ser usado tanto nas coisas que a gente compra do mercado, quanto mesa, balcão. É da Cif, ó.
Muito bom, ó. Desinfeta superfícies, secagem rápido e zero corante. E perfume, sabe? Ele mata 99% das bactérias. Aí eu vou estar usando agora aqui na mesa, que eu vou tomar café. Já terminei de passar roupa. Eu tenho que guardar as roupas daqui a pouco. Aí vou passar ele também no balcão, já pra desinfetar tudo, né? Então, bora lá. Esses paninhos aqui, ó, flaneladinho, eu compro aqui perto de casa, gente. Esses panos aqui são vida. Don't need to tell you, you see it in my eyes. I wanna travel, let's drive into the sunrise. Where your heart is where I wanna lie. Just wanna love you like I do on my own. Yeah, this is what it's about. Gente, ó, limpei aqui. Vou tomar um café agora. E daqui a pouquinho eu vou lá medir a febre do Pedro de novo, que eu acabei de dar remédio. Vou colocar um pãozinho aqui, um requeijão. Eu acho que eu vou fazer um mistozinho quente. Aí eu mostro pra vocês com um pedacinho de queijo, tá? Então, bora lá. O pão que eu vou comer é esse daqui, ó, com chia integral. Eu amo esse pãozinho aqui pela manhã. Ó, ele é integral, fonte de fibras, zero gordura e sem colesterol. É muito gostoso. Aí eu vou estar fazendo esse pão com esse requeijão aqui, ó, que maravilhoso. E uma fatia de presunto, ou de mussarela. Aí eu vou prensar aqui. Essa mussarela aqui, que eu vou dar uma organizada na minha geladeira, sabe? Aquela organizada básica. Daí eu vou mostrar pra vocês. Aproveitando enquanto aqui, ó, o pão tá sendo feito, deixa eu mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei na Americanas, tá? É, que vale super a pena. Sabão aqui, ó, de roupa, né? Líquido. É, eu amo demais, vocês sabem que eu sou apaixonada por lavanda. E esse refil aqui, gente, ó, de 3 litros, tava R$30. Por quê? Quando eu vou comprar esse aqui, ele tá 25 e ele tem 1,2 litros. E eu já coloquei ele ontem, já preenchi isso aqui inteiro. Foi só isso aqui, ó. Então vai dar pra mim preencher umas 3 vezes, ó. Então vale super a pena. E tava super em conta lá na Americanas. Eu comprei esse, né? Comprei também esse amaciante aqui da Downy, ó. De lavanda, que eu sou apaixonada. E tem um cheirinho maravilhoso. Eu não fico sem, gente, porque isso aqui dura demais pra mim. Isso aqui também. Nossa, é um pouquinho só que você coloca, faz um sabão assim, ó. Isso aqui é um de... Ó, vou mostrar pra vocês. Eu coloco isso aqui. Isso. É só um pouquinho mesmo, gente. Que já deixa aquele cheiro maravilhoso na roupa. E aí eu comprei esse aqui também, ó, junto. Então eu comprei esses 3, ó. Então vale super a pena, diquinha pra vocês aí, ó. Na Americana sempre tem preço bom e, ó, vale super a pena. Pronto, meu misto já tá feito. Aí eu vou tomar um café agora e vou dar uma organizadinha na geladeira. Dar uma arrumadinha na cozinha lá dentro. Que ontem a gente deixou meio bagunçadinho lá. Thank you.
às vezes a gente esquece, né, que tem duas cozinhas e vai deixando a outra bagunçada. É raro deixar a outra bagunçada, gente, mas tá só guardar as coisas que tá lá, é só na outra cozinha e dar uma organizadinha na geladeira, só. Que ontem eu já tirei todas as coisas, sabe, que não precisava, tipo, ficar dentro da geladeira, comida às vezes que vai estragando, então é só dar uma organização básica mesmo. Então, ó, e o pãozinho, né, por aqui na mesa. E vocês sabem que eu gosto, né, gente, de leite Ninho com café. É maravilhoso. Gente, o Fernando derrubou remédio aqui, ó, de madrugada. Vou dar uma organizada aqui agora, né? Arrumar aqui, ó, o balcão, limpar, guardar aquelas loucinhas ali e dar uma organizada na geladeira. E aí eu vou mostrando pra vocês, então bora lá. De água ali. Agora eu vou organizar a geladeira e vou mostrar pra vocês. Vou colocar as coisas da geladeira tudo aqui em cima do balcão. E aí eu vou dar aquela limpadinha básica, organizada e vou mostrando pra vocês, tá bom? Spending time reminiscing of what it used to be. Not letting go when I want to.
bagunçada, porque vira e mexe eu tô dando uma organizada, dando uma limpadinha. Mas eu vou limpar na onde que eu acho que tava mais sujinho. E aí eu já vou organizando tudo, tá bom? Vou usar aveja mesmo e esse paninho flanelado. Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace. E a gente vai mantendo, gente, assim, aí não fica aquela sujeira tudo, né? A gente vai limpando. E aí depois vai mantendo. Get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need. E eu comprei, gente, essa garrafa lá na Americanas, ó, de vidro. De água, deixa aqui. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. You'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only because it hurts. We got play. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, cause you're pushing me away. Don't say to me that we'll talk another day. Cause my phone won't be ringing anyway. That's all. Viu, gente, que rapidinho que foi, ó. Passei um paninho no micro-ondas, no forno, lavei a loucinha, guardei os pratos ali, limpei o balcão aqui, tudo limpinho, organizado. E também já passei um paninho aqui, ó, por fora da minha geladeira, que eu sou apaixonada nessa minha geladeira, né? Ele é linda. E aí eu dei uma organizada, preciso ir no mercado comprar umas coisas, que ele é bem grande pra encher aqui. Então, assim, eu gosto de deixar ela bem organizadinha, né? Ali em cima eu deixo as coisinhas de café da manhã, tem o meu, minha conservinha aqui, ó, de maxixe, que eu amo, minha sogra que deu. Ali tem água de coco, água, ovo, mamão, minhas águas também. Aqui tem fruta, legumes. Aqui do ladinho ficaram os todinhos do Pedro, iogurte, suquinho e ali mais todinhos. E aqui do outro lado, gente, tem água, soro, aqui tem os molinhos. Então, ficou bem organizadinha aqui a geladeira, gente. Olha só. Muito, muito, muito organizadinho, né? Ai, graças a Deus, gente. Não tem sensação melhor, né? Então, aqui tá tudo organizadinho. Aí, eu vou guardar esse veja lá. O Pedro e o Fernando ainda tá dormindo. Vou apagar aqui todas as luzes. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Apagar a luz aqui agora. E guardar isso aqui, guardar o cafezinho. Ah, esqueci de guardar o presunto, que eu vou colocar lá no potinho. E o requeijão também.
Mas a casa tá tudo organizadinha. Eu vou lavar essa loucinha aqui do café, né? Pra não deixar juntar nada. Terminei de passar roupa, graças a Deus. Só que eu não vou guardar agora, porque o Pedro e o Fernando tá dormindo ainda lá no quarto. E a maioria dessas roupas são lá no quarto, tá bom? Então eu vou ver se eu guardo no próximo vídeo junto com vocês. Que eu preciso dar uma organizada mesmo no guarda-roupa. Aí eu já gravo um vídeo organizando o guarda-roupa junto com vocês, tá bom? Qualquer coisa já faço até uma faxina no meu quarto. E essas roupas aqui não secou. Então eu vou deixar a tábua aqui pra quando secar eu já passar o restante, tá bom? Então é isso, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa rotininha aqui da manhã, vida real, de lá de casa. E é isso, tá bom, gente? Ó, já tá bem clarinho, já é quase 8 horas da manhã. Demorei bastante pra passar roupa. É, agora eu vou ter que dar uma saidinha e vou editar esse vídeo pra vocês, tá bom? Grande beijo, coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!